Nós estamos na 72ª edição da Festa do Figo, onde se realiza do dia 13 ao dia 29 de janeiro, toda sexta, sábado e domingo. Segue aí os últimos preparativos para o início dessa grande festa. O Parque Monsenhor Bruno Nardini sediará a Festa do Figo e Expo Goiaba. Um espaço muito bem distribuído, organizado e sinalizado. Com o parque de diversões, com muito entretenimento e diversão para as crianças. Todos os brinquedos estão sendo montados com muito carinho, pensando na sua segurança e na segurança da sua família. Festa contará também com praça de alimentação, restaurantes de comidas típicas e vendas de frutas. E com o mini shopping, com mais de 96 estandes, entre roupas, calçados, artesanatos, exposição de quadros e muito mais. Muitos shows na tenda do rock, no palco Frutas com os shows regionais e no palco principal serão 9 grandes shows. Venha participar dessa grande festa!